Olá, crianças, tudo bem com vocês? Eu estou bem. Olha só, sexta-feira, dia 8 do mês de maio do ano de 2020. 8 do 5. Lembram? Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, que também é o mês das mães. Tudo com a letra M. Lembram? Muito bem. Não se esqueçam, hein? Domingo é o dia delas, dia de acordar e dar um abração especial. Mas ainda é sexta-feira, vamos lá para o nosso dia. Nossa atividade hoje na apostila é na página 70, na página 70. O 7 e o 0 formam 70. Então, lá, o poema do Mico. Lembram que ontem na aula com a professora Rose, vocês sobrou a imagem lá do Mico Leão Dourado? Então, ela falou: guarda que vocês vão usar na próxima aula. Chegou essa hora. Peguem lá o encarte lá do anexo, né? E cola o Mico Leão Dourado aqui. Antes de colar o Mico Leão Dourado, vejam só: Mico Leão Dourado. Três palavrinhas que são separadas por um tracinho, mas esse tracinho tem nome e o nome dele é hífen. Vocês vão aprender melhor quando vocês estiverem maior, mas guardem esse nome, não é tracinho, é hífen, que é aquele risquinho. Mico começa com M. Leão, a letra do Lucas. Mico, leão, dourado, com a letra D de dado, né? Muito bem. E aí, agora aqui tem um poema. Lembram que nas aulas passadas a professora Nívia já explicou o que que era um poema? Falou sobre as rimas, que as palavrinhas têm o mesmo som, bem parecido, e aí combinam, não é mesmo? Então vamos lá para essa aula. Mico Leão Dourado. Mico Leão Dourado é o título do nosso poema. O que será que fala então nesse poema? Será que é sobre o Mico Leão Dourado? Será? Vamos observar. Se pedir para ir, eu fico. Gosto mesmo é de paparico. Sou todo de ouro, mas não sou rico. Pode me chamar de Chico, mas meu nome mesmo é Mico. Muito bem, vocês não colocaram aqui? Olha só, vocês colaram lá o Mico Leão Dourado. E ele é dourado, ele gosta de ser chamado ele gosta de paparico, ele é todo de ouro, porque é dourado, mas não é rico, porque ele não tem dinheiro. Mas a cor parece com o ouro que representam as nossas moedas, que representam a riqueza. Mas pode também chamar de Chico, porque Mico rima com Chico. E quem escreveu esse poema é a Lalau e Laura Beatriz. Olha só. Quem escreveu, as autoras estão aqui e é da coleção Brasileirinhos, Poemas para os Bichos Mais Especiais da Nossa Fauna. Muito bem? Aí, com o papai e com a mamãe, pede para eles ajudar vocês, tá bom? Agora nós temos um. Contorne o título do poema. Peguem no lápis grafite para a gente contornar o título. Lembra que eu falei que o título era Mico Leão Dourado? Pegaram o lápis? Muito bem, então vamos lá. Vamos circular Mico Leão Dourado. Muito bem. Podem circular se vocês quiserem mesmo, não tem problema. Aqui eu não consigo na televisão, mas vocês podem fazer em volta, tá bom? Isso aí. Agora a gente vai fazer um traço embaixo das palavras que rimam. Lembram das rimas, que são as palavrinhas que têm um sonzinho parecido, o sonzinho quase que igual? Se pedir para ir, eu fico. Combina alguma coisa? Acho que não, né? Gosto mesmo é de paparico. Fico e paparico rimam. Podem então, na palavra
fico. Na segunda linha. Depois, na terceira, gosto mesmo. Na quarta, é de paparico. Pode passar aí um tracejado embaixo. Sou todo de ouro, mas não sou rico. Fico, paparico e rico. Podem aí passar o tracejado embaixo. Pode me chamar de Chico. Pode também aí no Chico. Mas meu nome mesmo é Mico, do Mico Leão Dourado. Por isso que tem esse tema. Mico Leão Dourado, por isso que é esse o título. Entenderam? Agora, dois. Faça um traço, que é o que vocês fizeram. Três. Registre a quantidade de palavras que você marcou. Agora vamos contar. Vamos lá? Vamos ver quantas que a gente marcou? Um, dois, três, quatro, cinco palavras. Lembram como faz o cinco? O cinco é o mesmo número do nosso mês. Então, vamos lá tracejar. Quem não lembra, eu vou lembrar vocês como que faz o cinco. Desce um barrigão. Lembra? Desce primeiro um barrigão e puxa o cabinho lá em cima. Desce um barrigão e vai lá. Muito bem, vocês vão marcar o número 5 aqui. Não se esqueçam da data, 8 de maio de 2020. Feita essa atividade, vamos registrar lá na página 71, página 71. Combinado? Observe as palavras mico, fico e rico. Observaram aí as palavrinhas? Elas têm muitas coisas parecidas. O que será que é? Vamos lá. Vamos observar as letrinhas. E aí nós vamos fazer uma coisa bem legal. Mico, fico, rico. M-I-C-O. F-I-C-O. R-I-C-O. Então, se eu tirar aqui, fica tudo igual, pico. Ah, mas olha só. Se eu esconder essa palavrinha, essas letrinhas, fica R-I-C-O, rico. Se eu descer essa letrinha e esconder a de cima, fica F-I-C-O. Forma fico. Mas se eu esconder as de cima e ficar só com a de baixo, fica M-I-C-O. Mico. Então, se eu trocar as primeiras letras, eu transformo em outras palavras. Olha só. Com R de Renata, essa palavra fica rico. Com F de faca, fica fico. Ah, vou ficar aqui esperando vocês, que eu estou com muita saudade. E se eu trocar, fica mico, com a letra M de mamãe, que logo vai chegar o dia delas. Agora que a gente já viu, observou as palavras, já fiz aqui na lousa com vocês. Vocês viram que lousa bem legal, colorida? Observe as palavras. A gente já observou. Agora, nós vamos contar quantas letras tem em cada palavra. Vamos contar comigo? Vamos lá. Um, dois, três, quatro. Mico tem quatro letras. Um, dois, três, quatro. Fico tem quatro letras. Um, dois, três, quatro. Rico tem quatro letras. Número um. Quantas letras há em cada uma delas? Quanto mesmo? Um, dois, três, quatro. Lembram como faz o número quatro? Lembra que é um L pequenininho?
Lembram que eu sempre falo a letrinha do Lucas e um pernão? Só que vocês só vão fazer uma vez, senão ele transforma num outro número. Então, aqui, vocês vão marcar o número 4, tá bom? Olhem o tamanho aí da letra, senão vai ficar fora do quadradinho. Pinte as letras que são diferentes. Quais são as letras diferentes? É igual, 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 não é? E essa? Igual, igual, igual. Vou pintar. E essa? I, I, I. São iguais? Então não pinto. Pinte as letras diferentes. Vocês vão pintar. Escolhe uma cor bem bonita aí. Não pode ser muito escuro, senão se for uma cor, por exemplo, um preto, que é bem escuro, você pintar forte, a gente não vai conseguir enxergar a letra. Então, vocês vão pintar o M bem caprichado, olha o contorno para não sair fora, não borrar. A letra F e a letra R. Ah, mas como que é mesmo que eu vou pintar, professora? Lembrem, eu não tenho um lápis de cor para usar na lousa, mas... eu vou dar um exemplo para vocês. Mico, fico e rico. Vocês vão pegar, por exemplo, uma cor e vão lá pintar o quadradinho. Quadradinho das palavras. Eu vou só pintar o ladinho aqui, porque não posso pintar tudo, senão vocês não vão enxergar. Então, ó, lembra, se eu escolhi um lado pro outro, um lado pro outro, eu vou sempre seguir o mesmo movimento, com capricho para não borrar aqui fora, tá bom? Vai pintar todinha a letra M, que é diferente dessa daqui, que é o F. Vai pintar com capricho todo esse quadradinho. E depois a minha letra, qual que é mesmo? R. Crianças que não são meus alunos e não sabem qual é meu nome. O meu nome é Renata. Então as outras professoras que não têm a mesma letra, vocês não vão saber, né? Como será que elas chamam que tem a letra R? Eu sou a professora Renata. Feito isso, nós vamos lá para o número 3. Escreva nos quadradinhos a letra inicial de cada palavra. Inicial, que vem no início, no começo. Qual é a primeira letra? Qual é a primeira letra? Qual é a primeira letra? Então, nós vamos colocar a letra M, a letra F e a letra R. Colocou? Depois, faça um desenho cujo nome começa com essa letra. Então, nós vamos lá, então, fazer um exemplo. Ah, letra M. Começa com M. Pensa aí na casa de vocês. O que que começa com M? Você pode fazer um desenho de qualquer coisa. Já sei. Qual é o dia que eu falei para vocês que está se aproximando? É um exemplo. Vocês podem fazer com letra M. O somzinho da palavra também, né? Lembra qual que é? A letra M. Depois a outra letra que é diferente, a letra F. Então a letra F. Lembram, ó, M, vou bem pertinho. M, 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 M e F, F. F. Nós vamos lá fazer o F. Fazendo o ladinho igual na apostila de vocês. E por último, a última letra, o R. Ó, o R, ele pode ser os dois sons. Quando é muito forte, é com dois R's, mas um só. Então, ó, R, ó, ele meio que ranha a garganta. Lembra que eu falo pra vocês? Então, o R, R. E a gente já sabe que é o R. Nós vamos lá fazer a letrinha R. E aí vai ficar, de acordo com a imaginação de vocês, alguma coisa, um desenho que fica parecido, que simboliza a letrinha. Então, vamos pensar em várias coisas. Com M, vocês podem desenhar no Jardim 2 Manhã a Manuela, a Maria Antônia, a Maria Eduarda, a
Maria Fernanda, o Miguel. Vocês podem desenhar a mamãe. E tem muitas outras coisas para vocês desenharem. Pensa, quando a gente é bebê, a gente normalmente toma leite na mamadeira. Pode desenhar. Pode desenhar o que vocês quiserem. Desenhou. E aí, na letra F, pensa. F. F, o somzinho. O que será que eu posso desenhar? Ah, pode desenhar? Que será? Será que a gente pode desenhar uma faca? Pode. Pode desenhar? Um fone de ouvido que vocês devem estar usando aí para escutar direitinho as aulas? Pode também. E aí, pode fazer uma disputa aí de palavras. Quem encontra mais palavras para poder escrever? Combinado? Desenhar. E depois com a letra R. Quem é meu aluno quiser me desenhar, pode desenhar. Quem quiser desenhar uma roda gigante de um parque que foi passear um dia, pode também. Pode desenhar várias coisas com a letra R. Prestaram atenção? Não se esqueçam de colocar lá embaixo a data. 8 de maio do ano de 2020. E para encerrar essa aula, nós temos uma tarefa de casa. A tarefa de casa é lá no anexo, lá no anexo não, lá no final da apostila, o Em Casa 10. Em Casa 10, o lugar onde vivem muitos bichos. Só que antes do Em Casa 10, lembram no anexo 6 que a gente precisava recortar apenas a primeira página ontem? E aí hoje nós vamos precisar recortar mais alguns animais, mas não são todos. Nós vamos recortar o lobo-guará e separar, tatu-galinha e separar, e a onça-pintada e separar. Então vou mostrar para vocês. Onça-pintada, tatu-galinha, vai recortar só essas duas para a aula de hoje. Vira a página. E o lobo-guará, que está na outra página. As outras imagens, esperem, tem mais atividades que a gente vai usar, tá bom? Você não pode perder. Aí, vai lá com a ajuda do papai e da mamãe, vai comparar as letrinhas. L, O, B, O. L, O, B, O. Hífen, que não chama tracinho, vocês já aprenderam o nome dele. Guará. G, G. U, U. A, R, R, A, A. Cola ele. Lembra de usar pouca cola, hein? Depois que colou o lobo-guará no lugar dele, o tatu-galinha no lugar dele, a onça-pintada no lugar dela, vocês vão pintar um caminho. Só que tem a dica. Antes mesmo de ir com lápis de cor, às vezes vocês erram. Melhor ir com o dedinho. Depois vai com um lápis grafite e depois que tá tudo certo, viu que é esse caminho que chega até a mata, você passa o lápis colorido, tá bom? Combinado? Então, ó, tatu galinha, você pode ver qual caminho que chega até lá. Lobo guará, qual o caminho que chega até a mata? Onça pintada, qual o caminho que chega até a onça pintada? Combinado? Boa aula para vocês, bom final de semana e aproveitem esse final de semana que é o final de semana especial do Dia das Mães. Um beijo, estou com muitas saudades.